Agora, você acompanha as principais notícias de nossa região. Giro Nordeste. Olá, pessoal. Eu sou a Giza Franco. E eu, Robson Júnior. A partir de agora, você confere tudo o que é destaque em nossa região. Está começando o Giro Nordeste. Maranhão, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia. Giro Nordeste. Pernambuco. Comunicação pública em destaque na capital pernambucana. A oitava edição do seminário Fazendo Rádio mobiliza a sociedade civil para o fortalecimento e debate da comunicação pública no Recife. Mais detalhes com a repórter Luíse Silva. A comunicação pública no centro do debate. Essa é a proposta do seminário Fazendo Rádio, realizado pela equipe da Frecanec FM, Rádio Pública do Recife, e que chega à sua oitava edição. O evento, que é gratuito e aberto a todos os públicos, vai acontecer no dia 20 de setembro, na Universidade Católica de Pernambuco, e tem como objetivo mobilizar a sociedade civil para a construção e o fortalecimento da comunicação pública. A Frecanec FM é a primeira emissora pública da história do Brasil a entrar no ar com a participação popular e diálogo, processo que garante a transparência e o caráter público da rádio. Priscila Xavier é gerente da emissora e destaca a importância do evento. Esse seminário é muito importante porque a gente consegue se reunir com a sociedade civil que ajudou a construir a Frecanec FM desde antes, na verdade, de ela sair do papel. Então a gente conta muito com o apoio da sociedade civil e entender as propostas que foram construídas para a rádio, que já vão fazer quase 10 anos, revisitar elas e conversar com mulheres muito potentes que constroem também comunicação pública, seja no espaço da academia, seja com rádio comunitária, como Mãe Beth de Oxum, é muito importante. É um evento gratuito, a gente espera que todo mundo compareça e vai ser muito bacana. A oitava edição do seminário Fazendo Rádio vai acontecer no auditório Dom Helder Câmara, na Universidade Católica de Pernambuco, Unicap, na área central da capital pernambucana. A entrada é gratuita e o evento disponibiliza certificado para os participantes inscritos. As inscrições podem ser feitas por meio da plataforma Simpla. Da Frecanec FM, Luíse Silva. Giro Nordeste. Paraíba. Em João Pessoa, autoridades brasileiras e norte-americanas discutem sobre o combate à exploração e tráfico de crianças e adolescentes. E nós vamos saber mais detalhes com a reportagem de Evelyn Lima. O evento foi realizado na Academia de Polícia Civil do Estado da Paraíba e reuniu os órgãos de segurança aqui do Estado e agentes especiais do Departamento de Segurança e Investigação dos Estados Unidos, como destacou o vice-prefeito Léo Bezerra. A prefeitura tem feito um trabalho incansável, não só no monitoramento das crianças, mas também de todo o aparato tecnológico que nós estamos montando, reformando a nossa guarda municipal, em parcerias com o governo do estado, em parcerias com o Ministério Público. Eu tenho certeza que é dessa forma que a gente vai construir o futuro dessa cidade. A secretária de Estado do Desenvolvimento Humano, Poliana Dutra, foi representando o governador João Azevedo. O governo do estado, ele disponibilizou um importante equipamento, que é o DISC 123, que é uma série de políticas públicas, onde você disca de forma gratuita, pode ser anônimo, pode ser qualquer pessoa, a gente encaminha para a nossa rede. E aí a nossa rede é composta pela Secretaria da Mulher e Diversidade Humana, que lá tem a prática da Lei Maria da Penha e outras políticas públicas. Tem o Desenvolvimento Humano, que trabalha com tráfico de pessoas, combate à exploração sexual. A gente tem um olhar especial na rede para que a gente possa identificar essas pessoas. A parceria com vários setores, a Polícia Rodoviária Federal. Enfim, a nossa rede é bem ampla e está nos 26 CREAs regionais. O policial federal Luiz Hernani pontuou o trabalho de investigação da instituição. A maioria dos abusadores geralmente são conhecidos das vítimas. São pais, são parentes. Então, se a gente trabalha com os números oficiais, já são alarmantes. Então, a Polícia Federal não descansa. Tem que fazer um trabalho de parceria, inclusive
essa palestra aqui, que tem envolvimento do governo americano, tem a participação, já é um elo para que a gente possa trabalhar em conjunto. É um crime. Então a Polícia Federal não descansa, está criando, como já tem criado há muito tempo, departamentos específicos de abuso sexual infantil na internet, colaboração com a Polícia Civil, com forças-tarefas, para que esses números, cada dia mais, sejam decrescentes. O diretor de ensino da Cadepol, Pedro Ivo, pontuou a ação dos criminosos e ressaltou o trabalho da delegacia especializada. Estamos aqui debatendo, junto com o Ministério Público, órgãos internacionais, para trazer expertise e conhecimento para que os profissionais que atuam nessa área, seja na área preventiva ou no aspecto investigativo, possam atuar de maneira mais eficiente. É um crime que, lamentavelmente, com o uso da internet, ele vem ganhando grandes proporções, em que esses delinquentes eles se utilizam da internet para, em regra, praticar os ilícitos, fazer as explorações, difusão de vídeos, de conteúdos pornográficos que acabam, em regra, violando o direito. Temos aqui na Polícia Civil uma delegacia especializada de combate a crimes cibernéticos e esses crimes eles são cotidianamente investigados pela equipe justamente com o objetivo de coibir essa prática. Apesar da Paraíba não ter números alarmantes, esse tipo de crime acontece e é preciso políticas públicas para combater essa prática. Da Rádio Tabajara, João Pessoa, Paraíba, Evelyn Lima. Giro Nordeste. Bahia. Na Bahia, ações da Secretaria da Fazenda incentivam o exercício da cidadania fiscal. O objetivo é conscientizar os baianos sobre a importância dos impostos. Detalhes com Thaís Seixas. Você já ouviu falar em educação fiscal? Trata-se de um conjunto de ações educativas que tem o objetivo de formar cidadãos capazes de entender a função social dos tributos e acompanhar a aplicação dos recursos públicos. Abordar o tema desde cedo pode auxiliar os jovens de hoje a se tornarem consumidores mais ativos e conscientes. O economista Edival Landulfo explica qual o impacto dos tributos na vida cotidiana do cidadão. Precisamos entender que os tributos, né, eles estão presentes em toda atividade econômica. Então, quando saímos de casa ou apenas ao clique de uma compra na internet, então, quando a gente compra qualquer coisa, até no salário que recebemos ou em qualquer serviço que contratamos, temos envolvido a cobrança de impostos. Edival Landulfo ressalta que o poder público oferece uma série de ferramentas que podem ser usadas pelo consumidor no sentido de ter acesso a informações referentes à cobrança dos tributos, inclusive na própria nota fiscal. Mas ele deixa clara a necessidade de educar a população para usufruir desses instrumentos da melhor forma possível. Temos uma dificuldade em fazer com que as pessoas entendam isso. É a mesma coisa hoje quando temos um alimento no supermercado e tem ali o valor nutricional, tem aquele quadro e as pessoas não leem. E tem algumas pessoas que têm a dificuldade de entender o que é uma gordura saturada. Então, a mesma coisa quando você tem numa nota fiscal essas informações, mas você não explica de forma detalhada o que nós estamos fazendo aqui, tem essa dificuldade do entendimento. Então, junto com a educação fiscal, você precisa ter uma educação financeira, porque a educação fiscal, sem ações educativas, com o objetivo de possibilitar a compreensão dessa função socioeconômica dos tributos e como ela pode ser usada em benefício da sociedade, fica difícil o contribuinte, a contribuinte entender o papel do Estado que ele pode proporcionar nessas atividades essenciais, inclusive através de cobrança. Uma das iniciativas do governo do Estado é o Programa de Educação Fiscal, coordenado pela Secretaria da Fazenda, que reúne uma série de ações, a começar pela parceria com a Secretaria da Educação, para levar para os estudantes o conhecimento sobre o assunto. É o que explica o coordenador das campanhas Nota Premiada Bahia e Sua Nota é um Show de Solidariedade, André Aguiar. A finalidade, na verdade, desse programa de educação fiscal é despertar a conscientização dos cidadãos baianos para a função econômica dos tributos que eles são obrigados a pagar. E nesse momento dessa despertada, dessa conscientização, para que cada cidadão perceba a importância dos tributos no cumprimento das obrigações sociais do Estado, a exemplo da própria educação, da saúde e da infraestrutura. André Aguiar enfatiza que o programa de educação fiscal inclui ainda uma série de ações realizadas durante o ano
e a disponibilização de plataformas que contribuem para o consumidor acompanhar não só as informações sobre a aplicação dos recursos pelo Estado, mas também os melhores preços de produtos e as instituições sociais e de saúde beneficiadas, além de concorrer a premiações em dinheiro. Acessar a Secretaria da Fazenda do Estado da Bahia tem outras ações, né? A exemplo da campanha Nota Premiada Bahia, sua nota é um show de solidariedade, o aplicativo Preço da Hora do Bahia, o portal Transparência Bahia e a versão simplificada da prestação de contas anual de todos os exercícios. Para participar da campanha Nota Premiada Bahia, concorrer a sorteios e ajudar instituições baianas, os interessados devem fazer um cadastro no site notapremiadabahia.ba.gov.br. Da Rádio Educadora, direto de Salvador, Thaís Seixas. Previsão do tempo para esta terça-feira, dia 19 de setembro. Nordeste. João Pessoa, na Paraíba, tem tempo nublado com chuvisco pela manhã, passando a claro com sol à tarde. Os termômetros marcam de 23 a 29 graus e a umidade do ar fica entre 60% e 95%. O município de Euclides da Cunha, na Bahia, comemora mais um ano nesta terça-feira com tempo encoberto. A mínima é de 18 e a máxima de 31 graus. A umidade relativa do ar varia de 35 a 100%. Você ouviu a previsão do tempo para esta terça-feira, 19 de setembro, com informações do INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Vladimir Filipim. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio. Giro Nordeste. Prêmio Melhores Escolas do Mundo tem duas finalistas no Brasil. Criado em 2022, o prêmio tem como objetivo compartilhar boas práticas que estão transformando a vida dos estudantes e fazendo diferença nas comunidades onde as escolas estão inseridas. O repórter Gabriel Correa traz as informações. Giro Nordeste. Pernambuco. Voltamos com informações de Pernambuco. Ministro da Agricultura e Pecuária visita Vale do São Francisco e sugere parcerias. O Vale do São Francisco abrange os estados da Bahia e Pernambuco e tornou-se um importante produtor de frutas e hortaliças. A reportagem é de Ellen Nascimento. O ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávero, visitou o Vale do São Francisco na última sexta-feira. No lado pernambucano do Vale, o ministro acompanhou experimentos do plantio de frutas nos campos da Embrapa Semiárido e os experimentos que proporcionam a redução na emissão de carbono chamou a atenção de Fávero. No projeto de fruticultura irrigada Maria Tereza, apoiado pela Codevasf, ao lado da secretária pernambucana Ellen Viegas e do empresário do Vale do São Francisco, Guilherme Coelho, o ministro visitou o perímetro irrigado para a produção de uva e ouviu a história de pequenos produtores que vieram de outras regiões e que hoje estão estabelecidos e prósperos no Vale. A secretária de Desenvolvimento Agrário, Agricultura, Pecuária e Pesca, Ellen Viegas, fala da visita aos locais e da importância de trabalhar em parceria. Essa visita é extremamente importante para que a gente consiga firmar uma série de parcerias para o campo. A linha agropecuária, ela necessita de muito apoio, e é necessária essa articulação entre a gestão estadual com a federal para que a gente possa levar até a ponta todos os municípios para que a gente trabalhe em rede. O que não for, a gente não conseguir fazer para que a gestão federal ela possa atender lá na ponta, porque os anseios dos agricultores, agricultoras, pescadores e pescadoras estão lá na ponta. A gente precisa dos ministérios trabalhando junto conosco. O ministro Carlos Fávero, que é matogrossense, expressou o sentimento após as visitas. Fiquei encantado ver como que a resiliência de homens e mulheres que não se curvaram às dificuldades impostas pelo clima e fizeram dessa uma grande oportunidade, essa região uma grande oportunidade, graças à ciência, à tecnologia, mas principalmente, como disse, a resiliência de homens e mulheres que acreditaram no seu potencial, que pudesse fazer
das dificuldades, a grande oportunidade, apertar esse sol escaldante, mas com as águas do Rio São Francisco, produzir alimentos de qualidade para o Brasil e para o mundo. Fiquei encantado com isso, só nos resta apoiar cada vez mais projetos como esse. A visita foi encerrada à tarde do sábado na Univasf, onde a secretária e o ministro conheceram os laboratórios móveis do projeto Agrotec, implantado em parceria com o governo federal, para prestação de serviços aos produtores rurais. Da agência Rádio Ser de Notícias, Ellen Nascimento. Giro Nordeste. Maranhão. Fundação da Memória Republicana Brasileira promove roda de conversa sobre a história de São Luís. E quem nos traz as informações aqui no Giro Nordeste é o repórter Noel Soares. Com o objetivo de promover diálogos enriquecedores sobre a herança histórica e cultural que moldam a capital maranhense ao longo dos anos, a Fundação da Memória Republicana Brasileira realizou uma roda de conversa com o tema São Luís, Memória e Perspectivas, uma análise histórica da construção, formação cultural e perspectivas como cidade. O evento foi aberto ao público em geral, como explica a diretora educacional da Fundação da Memória Republicana, Tatiane Lindoso. E o público é o público que a gente vem recebendo aqui no nosso museu, visitantes, professores, alunos do ensino médio, do ensino fundamental, alunos também universitários, tá? Então, em geral, tá? Hoje nós temos aqui a presença dos nossos servidores, dos nossos estagiários e convidados, né, que a gente viu convite para várias pessoas, secretarias, casas de cultura, tá? Então, o público é diverso. Tatiane Lindoso também ressaltou a importância deste debate. Super importante, né, promover esses momentos culturais, artísticos, momentos de discussão, momentos de reflexão sobre a arte, sobre a cultura do nosso Maranhão, principalmente se tratando, né, dos 411 anos de São Luís, que é a nossa temática de hoje, nessa roda de conversa. Então, é um presente para a nossa cidade, é um presente para a gente, né? O governo do Estado do Maranhão, ele vem promovendo isso de forma assim, magnífica, certo? A estudante do IEMA, Aloysi Lima, do curso Guia de Turismo, considera que diálogos como esse agregam conhecimento para a sua carreira profissional. Imprescindível mesmo a gente aprender um pouco mais sobre a nossa cidade, tanto para nós mesmos, né, para agregar a nossa vida, quanto a vida dos turistas que nós vamos guiar, né? É isso que a gente faz com o nosso curso. Então é uma vida transformada, tudo, todo o acolhimento, a hospitalidade, tudo isso envolve a uma vida transformada mesmo do turista, na verdade. Então quando ele chega aqui, ele quer se sentir abraçado, ele quer se sentir parte daqui de São Luís. E é esse o nosso objetivo. A secretária de Turismo, Socorro Araújo, foi uma das palestrantes do evento. É muito importante esse momento. Nós já estamos falando de 411 anos de São Luís, quando eles estão trazendo um pouco do resgate dessa história, o resgate das identidades culturais do nosso povo. E esse se apropriar. Nós, maranhenses, maranhenses, precisamos a cada dia nos apropriar do título de patrimônio mundial, histórico e cultural, né, de São Luís. E esse se apropriar é você conhecer essa história, se identificar, viver essa história, conhecer São Luís e conhecer o centro histórico. Então, eu vou trabalhar muito sobre essa questão, de falar sobre essa questão, a importância de projetos, de políticas públicas, que venham trabalhar nas escolas, que venham trabalhar, né, em todos os segmentos da sociedade, para que eles se apropriem, que a cidade é patrimônio. E patrimônio, qual é a importância disso? Porque é patrimônio mundial, mas antes dele ser mundial, ele é nosso. Ele é patrimônio maranhense, ele é patrimônio do Tocantins. A roda de conversa sobre a história de São Luís foi realizada no Convento das Mercês. De São Luís, Noel Soares. Giro Nordeste. O Giro Nordeste é uma produção das rádios públicas de nossa região, com roteiro de Gisa Franco e edição e sonoplastia do Mariano Rosa. Obrigado por sua companhia. A gente volta na próxima edição.